30, virou a placa de jogo. Ele vem acelerando, é o Kelly! E o Zaninho vem na segunda colocação, ele vai vir junto, ele vai vir junto, ele já vem para fechar a sua volta, o Marcelo Falcão, ele já vem para fechar a sua volta. Marcelo Falcão, o Zaninho na segunda colocação ali, o Marcelo Falcão, ele vai dar fora. Aí a bandeira azul é final.